Como todos sabem, nós estamos se aproximando do mês de São João e a nosso padroeiro é São João Batista. É, todo ano tem a festividade de São João. E esse ano é um ano que eu estou findando meu mandato e não poderia deixar de entregar vários equipamentos públicos de lazer à nossa população. E a nossa praça, Antônio Quintino Moraes, Antônio Quintino de Araújo, estava realmente muito estragada. Nós estamos fazendo uma praça nova. Como você bem viu, você bem frisou, o coreto central estava muito deteriorado e nós estamos fazendo um coreto novo, com acessibilidade a cadeirantes e deficientes, a pessoas com deficiência. E estamos cobrindo, vai ficar um coreto bonito. Foi muito questionado na internet por alguém daqui de São João, mas hoje realmente estamos chegando ao final da conclusão daquele projeto, e hoje eu tenho certeza que 95% do povo de São João achou que a praça está ficando melhor para as famílias sabugienses frequentar. Antigamente a gente sabia que era a praça mais frequentada pela nossa população. Saiu na revista Cruzeiro em 1964, no Rio de Janeiro, saiu uma reportagem na revista que São João de Sabugi era a única cidade do Brasil que todo dia existia gente dançando na praça, lá naquela praça. Então eu quero resgatar isso, eu quero resgatar para que as famílias sabugienses voltem a frequentar aquela praça, porque realmente, ultimamente, no bar da praça se via somente para aquelas pessoas beberem e não se divertir. As famílias, expulsar as famílias da praça. Outro equipamento de lazer que nós vamos entregar agora na festa é a praça da alimentação. São 6 quiosques. Dr. Vivarte, quando assumiu a prefeitura, achou por bem, foi uma coisa muito bem acertada dele, tirou todos os barracos ao redor da praça, e nós vamos localizar aquelas pessoas lá na praça da alimentação. São 6 quiosques com banheiro, com uma concha acústica, para no dia que eles quiserem fazer uma apresentação ao vivo, de violão, uma seresta, uma apresentação musical, ter o seu espaço e ter o seu chamariz para freguesia, como se diz, para as pessoas, a juventude, frequentar aquele espaço com mais clareza. Então, como você bem disse, tem várias obras em andamento. Temos um pórtico na entrada da cidade, temos vários projetos de calçamento já prestes a concluir e outros iniciando. Tem várias obras para começar. Nós temos uma adutora na zona rural que é recurso da FUNASA, vai atingir em torno de 42 quilômetros de adutora. Vai ser pegando Acampamento, Carcará, Melado e Jerusalém. Mas a caixa d'água que a gente vai fazer em cima do Cerro de Santo Antônio vai ficar com um suporte para todo o município. Se o próximo prefeito, ou prefeita que vai vir, se quiser usar a caixa d'água que a gente vai fazer, vai ficar com suporte de atingir toda o área urbana. Toda a área urbana e a área rural, toda a área rural. Ele vai ficar em cima do Santo Antônio, do Cerro de Santo Antônio, que dá desnível para todas as casas do município de São João de Sabugi. Então, eu estou satisfeito com esse momento e quero pedir à população de São João que vamos ter paciência, mas se Deus quiser, concluirei dentro do meu mandato a todas as obras pretendidas e anunciadas pela minha administração. Prefeito, então o senhor está fechando a sua administração realmente, como o senhor disse, com obras que foram ditas em palanque, com sonhos que foram realizados, né? Você sabe, quando a gente resiste à candidatura, resiste no cartório eleitoral um programa de governo. E todos vocês, toda a sabugiense sabe que eu registrei um programa de governo
e cumpri. Eu acredito que poucos prefeitos, poucos municípios cumpriram 90% do programa de governo. E eu, graças a Deus, estamos cumprindo 90% do que a gente disse que ia fazer. Sei que tem, vamos supor, 10% a 15% que não foi feito, mas nós tivemos duas crises, a crise de 2009 e a crise de 2013, 2014, que se instalou agora no Brasil, e todos nós sabemos que a arrecadação do município está muito defasada, mas mesmo assim eu venho fazendo a troncos e barrancos contrapartida dessas obras em dia, a limpeza da rua em dia, os funcionários em dia e todas as nossas obrigações, se Deus quiser, vamos terminar, entregar a nossa futura administração, a prefeitura, se Deus quiser, em dia. Muito obrigado, prefeito. Acho que o momento agora é de boas notícias, de boas informações. Vamos falar, deixa para falar de política em outro momento, né? Que o momento agora realmente é de boas informações, de bons momentos. É claro, e vai ter um momento para a gente falar, claro, do momento político. É verdade. A gente que é político quer se antecipar, mas não pode. Sabe que realmente existem pré-candidaturas e a gente não vai aqui usar o seu espaço, o espaço de um programa ouvido como o seu, querer fazer proselitismo político.